Olá, o meu nome é Agatha e esta é a leitura de astrologia para hoje, agosto de 2016, para o signo de Caranguejo. A lua nova vai acontecer a 2 de agosto, a quase 11 graus do signo de Leão, e depois a lua cheia vai acontecer a 18 de agosto, a quase 26 graus do signo de Aquário. E o que é que isso significa para si, Caranguejo? No seu caso, esta lua nova vai dar-se na sua casa 2, portanto, são novos inícios no que significa, no que se relaciona com o seu salário, com o dinheiro que você ganha, com o seu esforço. Porque tem aqui alguns bons aspectos, tem temos Sol e Lua em Leão, mas Vênus também está na casa 2, Caranguejo, na sua casa 2, e também está em Leão e faz um trígono com Urano. Em Carneiro ou em Áries, na casa 10. Portanto, este novo começo em termos materiais, em termos de salário, em termos do dinheiro que você ganha, pode ser derivado, de uma promoção, de um aumento de salário. Uma promoção, aliás, esta lua nova também faz um bom aspecto com Saturno na casa 6. Portanto, alguns podem ser recompensados pelo trabalho que estão a fazer e pode haver realmente aqui um aumento de salário. E pode até ser sentido como inesperado. Pode acontecer, se calhar você estava à espera, sim, mas mais tarde, talvez daqui a um ano, uma coisa assim desse género, mas vem um bocadinho mais cedo. Depois, pode haver aqui a vontade de começar a gastar dinheiro, assim, logo, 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 em coisas bonitas que o fazem sentir bem ou a fazem sentir bem, tipo em roupa e não sei quê. Tenha cuidado porque pode gastar mais dinheiro do que aquilo que estava à espera, porque pode ficar assim um bocadinho doido ou doida e começa a comprar montes de roupa, montes de coisas, portanto não exagere. O seu esposo ou a sua esposa, ou o seu parceiro ou a sua parceira podem achar que podem já ter aqui uma ideia do que fazer com o dinheiro e você tem uma ideia diferente. Pode haver aqui conflitos nesse aspecto e cedências, a necessidade de cedências e de compromisso. E depois você pode também, por exemplo, alguns podem querer pagar. Se é que é esse o facto, propinas é quando nós vamos para a universidade e pagamos a mensalidade. Chama-se isso propina. Pagar as propinas da universidade. E chama-se propina só, sim, se não me engano, só referente a estudos universitários. Portanto, eu imagino que você estou tão contente. Então posso, não necessariamente universidade, mas pode do género, sim, posso continuar os meus estudos, posso, por exemplo, avançar para um mestrado, faz de conta. E isso paga-se. Isso é ó. Posso avançar para uma pós-graduação, para isto, para aquilo, que não é caro, e não é barato, é caro. E o seu esposo ou a esposa está, não, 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 não vamos usar o dinheiro dessa maneira. Ou você pode querer viajar, epá, não sei quê. Vamos gastar o dinheiro, vamos numa viagem até à Grécia, até às Caraíbas, e o seu esposo ou a sua esposa está, não, não, não vamos fazer isso. Ou você pode querer tirar tipo um curso daqueles esotéricos, curso de tarô, de runas, de astrologia e não sei o quê, e o seu marido, ou a sua esposa, não, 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 não vamos fazer isso com o dinheiro. Portanto, pode haver aqui situações desse género. Depois, a lua cheia está relacionada com fins ou culminações, acontece no seu caso Caranguejo na casa 8. Portanto, isto pode haver uma culminação relativamente a investimentos. Imagino que você tenha um determinado investimento, dinheiro a render. Então, os juros por volta de 18 de agosto é quando os juros são pagos, por exemplo. Isto também pode ser, como é uma lua cheia, uma revisão daquilo, do dinheiro que você está a gastar em termos de finanças partilhadas, o dinheiro que você está a gastar em, por exemplo, em investimentos, agora vou dar vários exemplos, em ações, se é que compra ações, o dinheiro que você gasta com o seu marido ou com a sua esposa, que vocês os dois gastam em
a pagar empréstimos, por exemplo, o empréstimo da casa, mas não necessariamente, pode ser o empréstimo do carro, pode ser qualquer género de empréstimo, pode ser que vocês acabem de pagar o empréstimo por volta dessa altura, pode ser que vocês decidam rever o empréstimo que estão a pagar. Ok, estamos a pagar demasiado aqui neste banco, se formos para outro banco, se mudarmos o nosso empréstimo ou algo assim desse género, passamos a pagar menos. Pode ser que vocês decidam deixar um determinado tipo de seguro e optem por outro determinado, por outro tipo de seguro. Noutros casos, noutras situações, caranguejos, pode ser que alguns recebam a notícia de uma morte inesperada, de alguém que morre, falece. Isto pode ser até uma pessoa, pode ser até um chefe. Porque é que eu digo um chefe? Porque esta lunação é em Aquário, e o regente de Aquário é o Urano, que está na casa 10, e a casa 10 é a casa dos chefes. Pode, por exemplo, ser um chefe. Isto para outros pode ser, se estava à espera de dinheiro, de uma herança, pode finalmente, do estrangeiro até, dinheiro da herança de alguém que vivia no estrangeiro, ou de algo que estava no estrangeiro. Pode ser que por volta desta altura receba então esse valor, ou receba a comunicação relativamente a esse valor. Podem não gostar lá muito daquilo que lhe é dito, ou o valor pode não ser assim tão grande como aquilo que estava à espera. Portanto, isto há várias formas de interpretar estas lunações. E é tudo, caranguejos. Esta é a leitura que eu tenho para si, para agosto de 2016. Eu espero que tenham um ótimo mês. Se quiser uma leitura privada, por favor, envie um e-mail para duniazada@gmail.com e eu terei todo o gosto em trabalhar consigo. É tudo, bye bye!